mas saiba que Jesus existe e Ele quer te libertar. Pra teu problema, Jesus já tem solução. Venha hoje, meu amigo, receber a salvação. Sei que este mundo é tão triste. Sei que às vezes faz você chorar. Mas saiba, amigo, que Jesus existe. E hoje Ele quer te libertar. Aceita Ele, meu amigo. E o sofrimento vai ter fim. Jesus gosta de você como gosta de mim. Aceita Ele, meu amigo. E o sofrimento vai ter fim. Jesus gosta de você como gosta de mim. Aceita Ele, meu amigo, e o sofrimento vai ter fim. Jesus gosta de você como gosta de mim.
melodia. Mensagem musical venha tocar em cada coração e que haja libertação, cura, milagres e salvação, e que o teu poder venha ser derramado sobre cada vida. E o que pedimos lhe agradecemos, Senhor. Aleluia, Jesus.
Thank you.
Sou eu.